Muitas pessoas deixaram para o último dia para regularizar a situação do título de eleitor. É, porque sabe, a gente que trabalha não tem essa, não tem, você prefere ficar trabalhando do que correr atrás de resolver alguma coisa, né? Quando você vai ver, já esgotou o tempo. Aí você tem que vir, entendeu? Ou eu venho ou eu não voto, né? O atendimento nessa zona eleitoral de Juazeiro do Norte começou a partir das 8 horas da manhã. Mas a fila de pessoas para serem atendidas começou a se formar ainda pela madrugada. Giovanni, chegou aqui que hora? Aproximadamente às 6h40 da manhã. Como é que estava aqui a fila? É, muita gente saindo de lá, aproximadamente de lá até aqui. E o que foi que aconteceu, que você deixou para vir no último dia? Por quê? Por conta que ontem eu vim, cheguei 8 horas da manhã e já tinha muita gente. Tinha acabado as senhas, foi aproximadamente só 200 senhas. Aí não tinha mais senha, voltei, aí vim hoje, cedo. As senhas disponíveis se esgotaram em apenas uma hora. Nós distribuímos 500 senhas. Por que 500 senhas? Nós calculamos a quantidade de kits que nós temos à disposição, que são 12 kits, e um atendimento por eleitor a cada 15 minutos. O que dentro de 10 horas de trabalho, ou seja, de 8 horas da manhã até as 19 horas, totaliza aí 480 eleitores e a gente dá sempre uma margenzinha para mais para beneficiar um pouco. Então, 500 senhas. E o que acontece com as pessoas que não conseguiram essas? Bem, os eleitores que não conseguirem ser atendidos hoje, que por isso não tirarem o título ou não regularizarem a situação, elas podem, até novembro, se dirigir ao cartório eleitoral para receber uma certidão de quitação circunstanciada. É uma certidão em que nós dizemos que a pessoa compareceu, que nós não podemos atendê-la, mas que ela está quite com a justiça eleitoral, ou seja, ela não pode ser prejudicada em razão disso.